Fala galera, tô indo deixar o carro na Savox. Eles vão preparar hoje as caixas, tirar as medidas, levar pra marcenaria, né, pra tá fazendo a confecção das caixas. Então eu vou deixar o carro lá, ele vai passar meio turno, o pessoal preparando, e depois eu mostro pra vocês o resultado. Valeu! Hoje chegou duas novas caixas aqui. Vou estar abrindo com vocês aqui para saber o que é. E vamos lá conferir. Basicamente são essas duas caixas. Essa caixa aqui é mais pesada, eu acho que eu já sei o que é. E essa daqui é mais leve. Essa aqui eu não tenho certeza do que pode ser. Mas vamos abrir junto aí e descobrir o que é. Certeza que são peças de som, né? Que tá faltando pra eu montar o som. Tô faltando algumas peças específicas que eu tava guardando elas pra poder finalizar o projeto. Agora vocês já sabem o que é. Vou tirar aqui pra vocês darem uma olhada. Aqui é o cabo Permac. Esse cabo aqui é de cabo de 21 milímetros da Permac, 10 metros de cabo que eu vou precisar para fazer a instalação. Vamos abrir agora a outra caixa. Aqui a gente tem um barramento vermelho bonito, pode ser usado aqui para o fio positivo, né? E veio outro também na cor preta. E acho que a galera usa para o negativo. Aqui tem anotado que eles pegam cabo de 16 a 70 milímetros. Então é isso, galera. Tá aí os dois barramentos do que eu vou estar utilizando no som. São muitas peças, eu vou passar uma por uma, mostrando aonde é que eu vou usar. Aqui é um kit duas vias, Morel Tempo. Vou estar utilizando no som interno. Ele vai acompanhar o kit duas vias Morel na parte da frente e um coaxial Morel, só para não ficar sem nada atrás. A galera do som de qualidade geralmente não usa kit coaxial atrás, né? Deixa uma lacuna lá, um vácuo, mas eu particularmente não gosto. Aqui eu vou tentar fazer as colunas para adaptar o tweeter nessa parte. O Onix ele não vem com essa parte de encaixar o tweeter. É um pecado mortal da GM para um carro que custa quase 50 mil reais. Ele não vem. Então eu peguei esse aqui e eu vou tentar fazer uma adaptação para colocar o tweeter aqui do kit Morel, a parte da frente. E na parte da mala, para o grave, eu vou estar utilizando essa SD3000. Ela é de um canal, classe D eu acho. Classe D, é um canal. Ela vai estar empurrando dois subs, ela é 2 ohms.
Para a parte do arranjo, na parte de cima, eu vou estar utilizando ali uns Bravox para quando eu abrir a mala e socar para fora, né? Para não forçar esse kit que é bastante caro. Eu vou estar utilizando eles nesse arranjo aqui, ó. São 469 a parte de cima. Eu não me lembro bem esse modelo, acho que é B69, alguma coisa assim. Sei que é da linha, acho que é a linha, uma das linhas mais tops lá da Bravox. Essa daqui. Já cheguei a testar ele em alguns outros vídeos. É bom, mas não se compara à qualidade de um kit duas vias, né? Se vocês quiserem optar por kit duas vias lá atrás, para um som mais voltado à qualidade, é melhor, mas dá muita pena, né? Você botar um kit duas vias lá atrás para meter pau, dar volume e deixar o som tocando no talo. De repente vai e queima, você paga caro no kit duas vias. Então, eu acho que não é interessante um kit duas vias lá na parte de trás. Que eu só vou abrir essa mala mais para tocar em casa mesmo, num churrasco de amigos, alguma coisa assim. Então, eu vou estar utilizando isso daí nessa estrutura que eu mandei fazer. Essa estrutura aqui ela é feita de fibra junto com esses apoiadores de madeira, né? Essa parte aqui é fibra, essa parte aqui é revestida de fibra. E só tem uma estrutura abaixo que é de madeira para ele não envergar com o peso dos alto-falantes, que são bem pesados esses alto-falantes. Bom, continuando, para empurrar aquela galera lá, vou estar utilizando essa SD também, de 1200 em 4 canais. Deixa eu ver aqui, eu acho que ela é a versão 2.1 já e é 4 ohms. Eu acho que ela dá 2 ohms em um canal e 4 ohms em bridge. Eu tenho essa data aqui, eu não sei para que eu vou usar ela, mas como eu comprei, acabei comprando, eu deixei ela aqui guardada, caso tenha necessidade, eu boto ela no set também. Tem um carregador, esse carregador vai ser utilizado para carregar essa bateria auxiliar que eu vou usar. Como os alto-falantes são de potências muito altas, a gente precisa de uma bateria auxiliar. O Onix só vem com a bateria de 50 amperes, então não dá para empurrar isso tudo, né? E a energia é a base de tudo, né? No som, se não tiver energia, vai distorcer, vai queimar os alto-falantes. Então, vou estar utilizando essa JFA, é uma fonte que nem a usina. Dizem até que chega a ser... chega ao mesmo patamar, né, da usina. Essa daqui é a versão de 70 amperes. Eu acho mais do que necessário para carregar uma Mura Clean de 100. Carrega até rápido. De vez em quando eu dou uma carga nela, que ela tá parada aqui, só levando poeira. Então vai ser ela que eu vou usar no set. Os cabos pro som na mala eu vou estar usando esses cabos mesmos, que são mais simples, mas já são, acho, blindados. Esse aqui eu acho que é um cabo da Stetson. Tá vendo aqui a qualidade dele? Pode ser que esteja meio escuro aí. Mas são cabos da Stetson, acho que já vai atender minha necessidade. Esse fio de energia que eu vou estar utilizando é de 21 mm. É da Permac. Deixa eu ver. E esses fios aqui são os RCA de boa qualidade. Não sei se vocês estão vendo aqui, ó. Os conectores são daquela Nakamashi. E os cabos são bem mais trabalhados do que um RCA desse daqui, ó, a diferença. Tá vendo, galera? Fala, galera, beleza? Vou deixar aqui o som para instalar hoje. Tô com todas as peças no carro. Já falei com a galera da Savox aqui ontem, que ia vir deixar hoje. Então eu botei tudo dentro do carro aí, ó. As SDs. Aqui atrás os subs. Ali mais pro lado dos Morel Tempo. Ali pra trás tá a estrutura. Então eu vou estar deixando para instalar hoje aqui. Talvez fique pronto amanhã. Se não ficar pronto amanhã, eu venho buscar na segunda e mostro como é que ficou para vocês. Beleza? Valeu, galera.
fez, tudo bem, liga não, a gente que eterniza, o tempo só avisa. Tenta malandragem moderna que dá esse tom no rolê. E em tempos de guerra onde qualquer paixão é lazer, virou moderna, quebra o bagulho, é brincar de crescer, brincar de ser rei, brincar de ser eu. Um copo de plástico, hoje o pai tá lunático.